tempo de férias escolares? Uma boa opção para tirar a gurizada da frente do videogame, que é um sufoco, né? E ainda tirar o joguinho eletrônico da mão também, do iPad, do iPod, do IP, seja o que for, né? Tem que envolver essa gurizada em uma atividade divertida e educativa. Uma baita opção são as experiências científicas. Olha aí. Com coletes de pesquisadores, os pequenos cientistas desbravaram cada pedacinho do Museu de Ciência e Tecnologia da PUC. O programa Férias no Museu é uma opção para a criançada no período de recesso escolar, uma preocupação a menos para os pais. Proporcionar aos pais essa alternativa de ter um local seguro e com atividades interessantes para que os filhos possam, então, passar suas tardes aqui com a gente. Ah, essa opção do museu é excelente, né? Porque, por um lado, as crianças elas ficam ocupadas, elas se divertem, elas têm todo um interesse, né, por todos aqueles espaços que o museu proporciona. E, por outro lado, é uma forma muito atual, digamos assim, de que eles tenham acesso ao conhecimento. Inácio adorou a experiência. O que foi de mais legal? O Zen, jogo da mente ali do lado. Como é que é? A gente tem que colocar um sensor na nossa cabeça e tem que parar de pensar em tudo, senão a bola chega do teu lado, daí tu perde. E o experimento mais aguardado aqui no museu é o show de eletrostática. Aqui, além dos pequenos terem aulas de física e de eletricidade, a experiência é de arrepiar os cabelos. E nem eu resisti e deixei os cabelos de pé. As atividades no museu são para crianças de 7 a 11 anos. Para os menores, também existe opção. Essa escola ecologicamente correta prima pelo contato com a natureza. O lanche é feito ao ar livre e com um cardápio natural. É uma alimentação naturalista, então tem um cardápio para este momento, tem culinária prevista também. Lisa adora a atividade e também o cardápio. Pizza e melão. Tendo um ambiente que a escola proporciona, contato com a natureza, a criança já acostumada com o propósito da escola, isso para a gente é fantástico, né? A escola abre as portas e esse espaço com atividades lúdicas, com brincadeiras, para acolher essas crianças nesse espaço maravilhoso, né? E com propostas que interessem elas e que tenham a ver com a faixa etária também. Eu gosto de brincar com os meus colegas.